A Venezuela é o segundo adversário do Brasil na Copa América. As duas seleções se enfrentam nesta terça-feira em Salvador. Apesar de serem os favoritos ao título da competição, os brasileiros preferiram não subestimar os vizinhos. Volto a repetir, Venezuela, para mim, pode ser uma surpresa dentro da competição, como o Catar, que eu falei antes. O Brasil estreou com vitória de 3-0 sobre a Bolívia, mas o técnico Tite viu pontos que precisam ser melhorados. Fazer dos 20 aos 45 minutos um jogo melhor. Porque ali foi o período onde a gente terminou sem ser a nossa verdadeira equipe. Sem propor, sem acertar passe, sem botar volume, sem botar finalização. O Brasil vai tentar garantir a classificação às quartas de final diante da seleção venezuelana de Rafael Dudamel. O jogo pela segunda rodada do Grupo A será disputado na Arena Fonte Nova a partir das 9:30 da noite pelo horário de Brasília. O árbitro será o chileno Julio Bascuñán.